que o Jalapão é um destino tão caro? Meu nome é Márcio e você está no Curtindo Nossa Viagem. Cachoeiras, fervedouros, prainha, aventura e muita natureza. Assim é uma viagem para o Jalapão. Jalapão ficou ainda mais conhecida depois de alguns anos atrás, quando rodou uma novela das nove da Globo, O Outro Lado do Paraíso, que foi gravada por lá, mostrando todas suas belezas naturais para o mundo. Mais uma pergunta que não quer calar. Alguém sabe como chegar no Jalapão? Jalapão é uma cidade? Afinal, o que é o Jalapão? O Jalapão é um parque estadual, uma reserva ambiental. Pronto! Já ouvimos as palavras-chave que faz o turismo ficar mais caro. Parque e reserva ambiental. Pronto, já foi o suficiente para inflacionar a situação. Oh, a maneira mais fácil de desbravar o Jalapão é através das agências de turismo. Aí complicou, né? Já viu que tá ficando ainda mais cara essa viagem, né? É praticamente uma expedição, que são alguns dias de viagem a depender do pacote selecionado. Você pode escolher passeios que você quer fazer, aonde você quer conhecer. Você já paga tudo para a agência de viagem. A viagem funciona em um sistema all inclusive, já com os passeios pagos e as estadias também. Por onde você passar no Jalapão? Um passeio pelo Jalapão no modo econômico pode custar por volta de 3 a 4 mil reais por pessoa. Para um casal pode ser de 6 a 8 mil reais. Mas isso é um passeio de 3 dias inteiros no Jalapão. Para pousadas mais simples possível, claramente, para menos passeios. Se quiser fazer uma viagem mais completa, pode custar de 5 a 6 mil reais por pessoa, de 10 a 12 mil para o casal. Mas isso só estou falando da expedição. Ainda tem seus gastos em Palmas, que é a capital de Tocantins, com a estadia e alimentação, além da passagem aérea. Aí coloca uma média de mais uns 2.500 a 3 mil reais em viagem econômica pro casal. Essa viagem no total, na viagem econômica, logicamente, pode custar de 8 a 10 mil reais pro casal. Como diria o Silvio Santos, é dinheiro ou não é? Tem como baratear essa viagem? Até tem. Mas primeiro de tudo, você tem que ter carteira de motorista e alugar um carro que possa rodar pelas estradas de terra do Jalapão. Um 4x4 é obrigatório e tem que se dirigir com bastante atenção nas estradas de lá. Se você mal conhece as estradas daqui, imagina as de lá. Tenha um bom planejamento, já sabendo os lugares que você vai visitar, por onde você vai passar, aonde você vai dormir e comer. Mas te digo que mesmo com todo esse planejamento, uma viagem assim ainda não sai barata. Você pode gastar aí pro casal por volta de 5 dias de viagem de 4 a 5 mil reais. É melhor do que gastar 10 a 12, né? E isso já incluído o aluguel do carro. Gostou do vídeo? Vire patrocinador aqui do Curtindo Nossa Viagem. Você pode ajudar o Curtindo através do nosso Pix colaborativo que tá passando logo aí embaixo. Através do Valeu Demais aqui do YouTube. Outra forma de ajudar o Curtindo é comprando as nossas viagens através dos links abaixo na descrição ou no comentário fixado. Temos de tudo aqui para sua viagem, desde pacotes de viagem completíssimos, resorts, pousadas, passagem aérea, rodoviária, tudo para você viajar bem melhor e com mais economia. Você pode me chamar também no WhatsApp 21 99028 7161, link na descrição do vídeo. Se inscreva em nosso canal, deixe seu like, compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos aqui no Curtindo. Não mostramos viagem à ostentação. Um minuto de silêncio porque eu mostrei uma viagem à ostentação agora. Pois pra gente viajar já é ostentar, menos pra Jalapão. Jalapão é difícil. Venha com a gente Curtindo nossa viagem.